Olá galerinha do YouTube, tudo bem? Eu estou bem, espero que você também esteja bem com a graça do nosso bondoso Deus. Se você ainda não me conhece, prazer! Me chamo Leila Matos, sou responsável pelo canal Vitrine do Crochê com Leila Matos. Sejam todos bem-vindos aqui ao nosso canal. A aula de hoje será mais uma peça do jogo para banheiro ternura: será o porta higiênico para dois rolos. Você vai amar confeccionar. Super econômico. Você vai gastar apenas 170 gramas de barbante na ordem 6. A agulha que você vai utilizar é a 3,5. Olha que belezinha! Então você vai precisar de 170 gramas de barbante, uma, uma argola acrílica e uma agulha para o seu crochê, numeração 3,5, e uma tesourinha para o seu arremate, amores. Pega o seu material e bora comigo. Bora começar a crochetar prontinho. Vamos aí nessa nossa aula? Você vai fazer um cordão com 21 correntinhas. Feito 21 correntinhas, lace a sua agulha, vá até a quinta correntinha e faça um ponto alto. Um, dois, três, quatro, cinco. Fez um ponto alto. Faça duas correntinhas, pula dois pontos de base, uma duas vá na terceira correntinha e faça um ponto alto lá se agulha vá na próxima correntinha e faça outro ponto alto faça duas correntinhas pula duas de base vá na terceira e faça um ponto alto vá na próxima e faça outro ponto alto duas correntinhas pula duas correntinhas de base Vai na terceira, faça um ponto alto. Vá no próximo, faça outro ponto alto. Duas correntinhas, pula duas de base e vamos fazer um ponto alto para as duas últimas, ó. Um e dois. Então aqui nós ficamos com cinco bloquinhos de dois pontos altos. Confere? Agora você vai virar o seu trabalho, vai subir três correntinhas. Vai laçar a agulha e vai fazer um ponto alto no próximo ponto, duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto, e um ponto alto no próximo ponto, duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto, um ponto alto no próximo ponto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto. Um ponto alto no próximo ponto. Duas correntinhas, um ponto alto no próximo ponto. E um ponto alto aqui na terceira correntinha. Então, esta, a sequência do nosso porta-pangênico será assim: repetição. Cinco bloquinhos de dois por um pontos altos. Aqui nós estamos com duas carreiras de dois pontos altos, né? Du duas carreiras de cinco bloquinho. Você vai fazer assim até completar 43 carreiras. Feito aqui as minhas 43 carreiras, tá? Ó, vai ficar assim, uma tira assim. Esse ponto higiênico é para duas, é dois pontos higiênico se você quiser fazer. Para três, você aumenta mais 20 carreiras. Se você for fazer para um, você diminui 20 carreiras, tá bom? Então, ó, você vai unir essas duas partes agora. Vai dobrar o meio, tá? Eu vou fazer aqui a união com rosa mesmo. Que eu quero fazer depois uma carreira todinha de ponto baixo. Mas se você quiser já unir com a outra cor, tá? Eu cortei o fio, mas nem precisava, mas eu preci Mas eu prefiro cortei aqui. Tá? Então aqui você vai unir, vamos, vamos começar por aqui, ó, mais fácil para nós fazer a nossa união. Tá aqui a minha tira unida ao meio, tá dobrada ao meio e agora nós vamos unir as duas partes. Vem aqui nesse ponto, primeiro ponto aqui, junto com esse primeiro ponto aqui e faz um ponto baixo, tá bom? Vai no segundo, faz um ponto baixo. Tá vendo esse espaço de duas correntinhas entre as duas peças, os dois lados? Faça dois pontos baixos, um e dois. Agora você vai passar para o próximo conjuntinho de ponto baixo. Vai pega um, o primeiro ponto de cá e o ponto de lá e faz um ponto baixo nos dois. Vai no próximo, pega um ponto baixo de cá e o um ponto baixo de lá, puxa e faz o um ponto baixo nos dois. Tá vendo esse espaço? Dois pontos baixos, pegando as duas partes, tá? Ó, vou fazer mais esse com você, ó. Pega este ponto e pega este ponto e faz um ponto baixo. Pega este ponto, pega este ponto e faz um ponto baixo. Pega esses dois cantinho aqui e faz um ponto baixo. Dois pontos aqui, ó, no espaço, né? Agora, esse aqui, um ponto baixo e um ponto baixo. Um ponto baixo e aqui dentro, dois pontos baixos. Pegando os dois lados, tá? Ó, porque nós estamos unindo as duas frente aqui. Aí você vai vir aqui e vai fazer um ponto baixo aqui, ó. Pegar o ponto aqui e o ponto cá isso aqui ó pega aqui na terceira correntinha vá aqui também na terceira correntinha introduza seu fio ó puxou ponto baixo com ponto baixo aí ficou assim a nossa parte agora nós vamos fazer da seguinte maneira vamos trabalhar aqui um lado depois nós vamos trabalhar aqui o outro lado primeiro você vai fazer assim tá vendo esse espacinho esses, passinhos, esses essa lateral aqui, não tem esse ponto alto aqui, em cada pontinho desse, você vai fazer duas correntes, duas, dois pontos baixos. Vou aqui no primeiro, ó: um e dois. Vou aqui no próximo, um e dois. Vou aqui no próximo, um e dois. Vou aqui, próximo, um e, dois. Vou aqui e vou fazer um e dois. Então, isso aqui que você está fazendo, ó, você vai fazer aqui, vai descer aqui, vai fazer este lado aqui também, até chegar aqui, ok? Chegando aqui, aí eu volto com vocês. Cheguei onde eu falei para vocês. Aí, tá vendo aqui esse pontinho que nós fizemos aqui, ó? Faça, finaliza aqui com um ponto baixíssimo. Essa parte aqui. O que eu fazer com você neste lado, depois você vai fazer deste lado aqui também. Então, vamos lá. Aqui você vai fazer uma correntinha, vai vir aqui no primeiro ponto e vai fazer um ponto baixo, vai no segundo e vai fazer outro ponto baixo. Assim você vai fazer até completar nove pontos. Aqui já estou com dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Feito nove pontos baixos, você vai fazer cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Feito cinco correntinhas, vai pular um, dois, três, quatro. No quinto, você vai começar de novo nove pontos baixos, tá bom? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito e nove. Aí faz cinco correntinhas ou seis, se o seu ponto ficar muito repuxando, tá? Vamos fazer seis? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Feito seis correntinhas, pula um, dois, três, quatro. Vai no quinto ponto e começa de novo. Nove pontos baixos, tá bom? Faça isso até chegar aqui. Aqui você tem que terminar, não vai terminar com curvinha aqui, não. Porque aqui vai ficar a divisão do nosso trabalho. Então, aqui você vai, vai terminar com nove pontos baixos também, tá bom? Terminei, olha só: aqui, ao invés de eu pular quatro, eu pulei três, aí deu certinho os nove pontos baixos aqui, tá bom? Foi o único ajuste que precisamos fazer. Fizemos toda a volta. Lembrando que o que eu estou fazendo com você deste lado aqui, você vai repetir depois deste lado. Agora, nós vamos virar o nosso trabalho. Vamos lá. Fazer uma correntinha. Vim aqui nesse primeiro ponto, fazer um ponto baixo. Vamos fazer oito pontos baixos: um, dois, três, quatro, cinco seis sete oito feito oito pontos vem dentro desse espaço e faça nove pontos altos dentro do espaço das correntinhas um dois três quatro cinco seis sete oito e nove, tá bom? Feito nove pontos altos. Agora eu pulo um ponto, vou para o segundo e a partir dele eu vou fazer sete pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Então esta aqui vai ser a sequência da sua carreira. Onde tem as correntinhas, você fará nove pontos baixos. Nove pontos altos, desculpem. E onde temos os pontos baixos, faremos sete pontos baixos. Não faremos o primeiro e nem o segundo. Quando você chegar aqui desse outro lado, aí você vai ter feito. Ah, cadê? Opa, desse outro lado aqui. Aí, você vai ter feito os nove pontos, né? Aqui. E aqui você vai fazer oito para encerrar, ok? Faça aí e eu já volto com vocês. Prontinho. Olha, eu já cortei o meu fio. Porque agora eu vou trabalhar com o meu fio verde, tá? Aqui onde eu terminei, finalizei aqui. Aí aqui mesmo eu vou fazer um primeiro ponto baixo. Aí agora eu vou vir aqui no próximo, vou fazer o segundo. Aqui nós vamos fazer agora sete pontinhos. Então, um. Dois três, quatro, cinco, seis e sete. Não fiz aqui o último, tá bom? Agora você vai fazer um ponto ba um ponto alto para cada um desses pontos aqui, separados por uma correntinha. Então um ponto alto, vigo, faz uma correntinha, vai para o próximo ponto, faz um ponto alto, uma correntinha. Vai para o próximo ponto. Isso nós vamos fazer nos nove pontinhos, ó. Um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. Ponto alto, em cima de ponto alto. Faremos isso nos nove pontinhos. Aproveita, já deixa o like. Tá gostosa esta aula, não tá? Deixa o like, compartilha já esse conteúdo aí. Chama o pessoal lá do WhatsApp para assistir também esse conteúdo. O pessoal aí do seu grupo favorito de crochê, lá no Facebook, tá bom? Se você tiver um grupo também no Instagram, chama lá para todo mundo aqui assistir a aula comigo. Tá bem gostosa essa aula. Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Feito nove. Aqui nós temos sete pontos, vamos ficar com cinco. Nós vamos fazer o primeiro e nem vamos fazer o último. Então, um, dois, três. Quatro e cinco, tá bom? Assim será essa sua carreira. Quando você chegar aqui, né? Quando eu vou tiver aqui, ó. Aí, você vai fazer aqui os nove pontos normais, né? Separados por uma correntinha. E aqui, você só não vai fazer o primeiro ponto, né? Vai fazer sete pontinhos, ok? Pulando o primeiro ponto daqui. E vindo até o último pontinho aqui. Vou fazer aqui o meu. No meu caso, eu vou cortar o meu fio e vou botar com o meu barbante rosa. Prontinho, ó, voltei, tá? Já cortei o meu fio verde. Agora, eu coloquei aqui, vou trabalhar deste lado, tá? Que vai ser meu lado do direito. Nós vamos fazer agora da seguinte maneira. Vou aqui, coloquei a laçada na minha agulha, vou aqui no meu primeiro ponto, vou fazer um ponto alto. Vamos lá. Dois. Três. Quatro. Cinco. E seis, não vou fazer o último ponto. Agora eu vou pegar todos esses nove pontos em relevo. Então eu vou lançar minha agulha, vou aqui no primeiro ponto e vou pegar ele em relevo. Aí eu faço uma correntinha, laço a minha agulha, vou para o próximo ponto, pego ele em relevo. Uma correntinha, laço a minha agulha, vou para o meu próximo ponto e pego ele em relevo. Uma correntinha, laço a minha agulha, vou para o meu próximo pontinho e pego ele em relevo. Uma correntinha, laço a minha agulha, vou para o meu próximo ponto e pego em relevo. Uma correntinha, vou para o meu próximo pontinho e pego ele em relevo, tá vendo? Vai ficar esse desenho aqui. Uma correntinha, vou para o meu próximo ponto e pego ele em relevo. Mais uma vez. Uma correntinha, vou para o meu próximo pontinho e pego ele em relevo. Uma correntinha, vou para o meu próximo ponto e pego ele em relevo. Aí nós ficamos aqui com os nossos nove pontos. Agora onde nós estamos com cinco pontos baixos, ficaremos com três. Pulo o primeiro, vá para o segundo e faz um, dois e três. Não fazendo o primeiro e nem fazendo o último. Essa será a sequência da sua carreira, tá? Eu vou cortar o meu fio, terminando, que eu vou voltar com o meu barbante verde para fazer a última carreira deste lado. Aí, depois de ter feito a última carreira deste lado, você vai repetir este lado e depois nós vamos trabalhar aqui para fazer a argolinha do nosso cota-pé higiênico. Voltei. Vamos fazer agora a última carreira? Vamos chegar aqui, ó. Fazer um ponto baixo aqui no primeiro ponto. Aí você vem no segundo ponto, faz outro ponto baixo. Sobe três correntinhas e faz um ponto picô. Vai no próximo ponto, faz um ponto baixo. Vai no próximo, faz outro ponto baixo. Faz uma, duas, três correntinhas e faz um ponto picô. Agora, faz um ponto baixo no próximo ponto. Nesse último aqui, nós não vamos fazer. Agora, você vai laçar sua agulha três vezes. Uma, duas, três. Vai vir aqui nesse primeiro, último ponto aqui desse conjunto de nove pontos baixos, tá? Laçou a agulha três vezes. Aí, você tá com uma, duas, três, quatro laçadas na agulha. Vamos ficar com cinco agora. Introduz a agulha aqui assim, ó. Puxa. Aí, você tá com cinco laçadas: uma, duas, três, quatro, cinco. Tire de duas em duas. Vai dar quatro vezes, ó. Uma, duas, três, quatro. Agora, você vem nesse primeiro espacinho aqui de uma correntinha desse conjunto de nove pontos e faça um ponto baixo. Aí, suba três correntinhas e faz um ponto picô. Vá no próximo ponto, faz um ponto baixo, uma, duas, três correntinhas e um ponto picô. Vá no próximo ponto e repita a mesma coisa, próximo espacinho, né? Uma, duas, três correntinhas e um ponto picô. Você vai fazer isso em todos os espacinhos de uma correntinha. Já aproveita e já deixa o seu like se você ainda não deixou e se você ainda não é inscrito no canal. Clique no botão vermelho, inscreva-se, deixe o sininho preto, porque assim você vai receber todas as nossas notificações. E lembrando, para confeccionar as outras peças desse belo jogo de para-banheiro, na descrição tem uma playlist, onde você tem todas as peças lá. Uma, duas, três, ó, o meu último espacinho. Cheguei aqui no meu último. Agora eu vou laçar minha agulha três vezes de novo. E vou aqui nesse primeiro pontinho aqui, ó, do conjunto de nove pontos. Ó, primeiro. Pego ele. Ó, tá vendo como que eu peguei ele? Puxo a minha agulha. Eu vou tirar em, em quatro vezes, ó. Uma. Duas. Três. Quatro. Ficou assim. Laço a agulha três vezes novamente. Aí, agora, você vai lá no último. Pega o primeiro e pega o último, tá? Sempre vai ser assim. Exceto no começo e no final, né? Ó. Aí, você vem no primeiro espacinho de uma correntinha e repita. Olha só como que fica bonito, tá? É o mesmo padrão das outras peças. Aí, é só fazendo três correntinhas, é um ponto picô três correntinhas e um ponto picô até no finalzinho lá dos seus espacinho que vai dar oito picôs. cheguei aqui no último eu quero fazer mais uma vez com vocês laço a minha agulha três vezes vou aqui no primeiro ponto baixo pego ele em relevo assim ó tá vendo puxo Fiquei com uma, duas, três, quatro, cinco laçadas. E vou tirar dois em dois, ó. Uma, duas, três, quatro. Agora eu vou laçar de novo três vezes. Vou aqui no último pontinho do conjunto de nove. E vou tirar. Uma, duas, três, quatro. Tirando de duas em duas. Aí vou aqui no primeiro espaço de uma correntinha, faço um ponto baixo e a partir daqui eu começo a fazer os meus pontos picô, tá bom? Faça até aqui no final, lembrando que aqui no final, quando você chegar aqui, ó, o que eu fiz com você aqui, você vai repetir aqui também, tá bom? Repetiu, fez aí, aí corte seu fio, o que eu fiz com você deste lado, você vai repetir deste lado. Vou terminar este lado, vou repetir aqui o meu. E venho e volto com vocês. Prontinho, meus amores. Voltei, ó, já fiz o outro lado, tá? Aqui, quando nós fizemos o último ponto, você não vai cortar o fio, tá? Porque aqui mesmo, nós vamos fazer a nossa argola. Então, já tá aqui separada aqui a minha argola, minha argola acrílica. Agora, onde eu tô aqui, ó, eu vou pegar essa outra parte aqui. Ó. Essa outra partezinha aqui, deixa eu mostrar para vocês, tá vendo? aqui e aqui eu vou fazer introduzir assim, ó. Faço uma correntinha. Aí vem aqui assim, introduza pro outro lado, pegue o outro lado também e faça um ponto baixo. Tá bom? Opa. Prontinho. Agora vai aqui de novo e vai fazendo um ponto baixo. Vai aqui, ó. Bem, aqui assim, sempre pegando os dois lados certinho. E faz um ponto baixo, tá bom? Depois aqui, os nozinhos que eu coloquei, ó, saíram aqui. Depois eu tenho que arrumar um pontinho baixo. Vou aqui, ó, pego os dois, pego as duas partes, tá vendo? Ó? E faz um ponto baixo. Vou aqui e faço um ponto baixo. Cheguei aqui no primeiro pontinho. Vou fazer um ponto baixo. Agora eu vou subir 15 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 14, 15. Pego a minha argola, venho nela e faço um ponto baixo. Agora eu desço 15 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 15. Aí eu vou aqui nesse pontinho do lado e vou fazer um ponto baixo. Ficou desta forma. Agora eu vou aqui no próximo ponto, faço um ponto baixo, vou no próximo ponto, faço um ponto baixo, faço agora o terceiro ponto. Aí daqui eu subo 15 correntinhas: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou na minha argola e vou prender com um ponto baixo. Agora eu vou descer 15 correntinhas: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí eu venho aqui no pontinho do lado e faço um ponto baixo. Agora eu faço um, dois e três. No terceiro, eu subo novamente 15 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aí eu pego a minha argolinha e prendo com um ponto baixo. Agora eu vou descer 15 correntinhas e prender no pontinho ao lado. Desci as minhas 15 correntinhas e prendi no ponto ao lado. Tá vendo? Olha como que nós estamos. Agora eu vou e vou fazer mais um, dois e três. Aí eu subo 15 e prendo na minha argolinha. Agora eu desço 15 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Aí eu venho aqui no pontinho ao lado e faço um ponto baixo. Ficando assim. Aí eu vou de novo um, dois e três. Aí eu subo uma, duas, três, quatro, cinco, seis e catorze, quinze. Aí eu venho aqui na minha argolinha e prendo com um ponto baixo. Subo 15, desço 15 correntinhas. Uma, duas, três. Aí eu vou prender no pontinho ao lado, que no meu caso aqui é o último ponto. Tá vendo? Então, minha argolinha já tá presa. Se você quiser a cordinha, as cordinhas maiores, você pode colocar mais cordinhas, tá bom? Se você quiser menorzinha também, pode diminuir também. Agora, nós vamos fazer a mesma coisa que nós fizemos aqui, ó. A mesma coisa que fizemos aqui, nós vamos fazer aqui deste lado. Então, nós vamos pegando aqui, ó. As duas pontas, ó. Os dois trabalhos, unindo eles. Ó, tá vendo? Não tem segredo nenhum, ó. Tá vendo? Não tem segredo nenhum. Cheguei aqui, vou dar um pontinho aqui, assim, por dentro aqui, ó. Só para finalizar meu trabalho. Aí, corto meu fio... Cortar um fio maiorzinho, porque depois eu vou puxar pra fazer meus acabamentos. Ó, então tá quase pronto o nosso porta-pa-higiênico mais lindo do mundo. Olha só. Lindo e fácil. Vai deixar o seu banheiro um charme de beleza. Agora você vai fazer um, um cordão com 100 correntinhas. 100 ou mais, vai depender aí do tamanho do seu laço que você quer, tá bom? Feito sem correntinha, nós vamos fazer a seguinte forma agora. Feito aqui o meu cordão com 100 correntinhas. Aqui é o meu direito do meu trabalho com a dos pontinhos baixos que está aqui, tá vendo? Aí eu vou virar aqui o meu avesso. Vou vir aqui. E vou contar 10 carreiras: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Chegando na décima. Aí eu vou aqui na décima primeira. Aí eu tenho um, dois. Aí eu vou colocar minha cordinha aqui. Tá? Passar pro outro lado lá. Aí aqui na mesma carreira eu tenho um, dois. Aí eu vou pôr aqui também. Se você quiser colocar mais espaçadinho aqui, que ele vai ficar mais franzidinho. Vamos pôr aqui logo no primeiro? Ele vai ficar mais franzidinho, vai ficar mais bonitinho. Na décima primeira, tá vendo? Aí eu venho aqui também no primeiro aqui, ó. Ele vai ficar bem mais bonitinho, franzidinho. Se você não gostar de franzidinho, você coloca aqui nessas duas aqui, tá bom? Eu gosto franzidinho. Aí, aqui eu vou contar também. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aí, cheguei na décima primeira. Vou aqui na fitinha que eu já puxei e puxo pra frente. Na mesma carreira, venho aqui, puxo meu lacinho... E ponho pra frente aí. Agora eu faço aqui, deixo bem certinho as duas pontinhas. Só depois tem que cortar aqui. Se você quiser colocar uma pérola, pode colocar também. Tá bom? O outro adereço aí que você quiser colocar. Aí eu venho aqui, ó, o meu laço, faço os meus acabamentos. Tá pronto o meu porta papel higiênico. Eu vou colocar minha etiqueta, cortar os meus fios e venho. Mostrando para vocês aí certinho aí o peso e medida. Bora lá. Prontinho, meus amores, já fiz meus acabamentos. Olha que fofinho, ficou lindo, né? Amei confeccionar, muito fácil, rápido, econômico. Esse aqui, com, do, com um compartimento para dois, dois rolos de 60 metros, você vai gastar. 60 não, 30 metros, desculpe. Você vai gastar apenas 170 gramas de barbante para confeccionar. E uma argola acrílica, aí. Que você encontra em qualquer armarinho. Agulha 3,5, todos os barbantes aqui. Barbante 6. A cor rosa e o verde e limão foi as cores que eu estou usando para confeccionar esse jogo. Lembrando, se você quiser confeccionar o jogo completo, na descrição tem a playlist. Clica nela e bora crochetar comigo, se você ainda não crochetou. Então, por hoje é só. Fique com Deus. Um grande beijo, um forte abraço. Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. Tchau! tchau.